disse há pouco que queria ter vencido a prova para dedicar ao Carlos. Ele não conseguiu, mas eu dedico a vitória ao Carlos. Muito bem. E que ele volte e que ele fique como era antes. Depois a gente logo vê o que é que virá. Também quero agradecer a toda a minha equipa, à RC, à minha mãe, claro que é a pessoa que põe isto tudo a andar, a todos os nossos patrocinadores e a todas as pessoas que nos seguem, que nos acompanham na estrada. Parabéns, Ricardo Teodósio, José Teixeira, os grandes vencedores deste Rally de Castelo Branco.